E o nosso grande vencedor por nocaute, Rafael! Com o nosso campeão Martoni, né? Relembrando que foi por nocaute. Thank you.
grande ganhador dessa luta, claro, eu gostaria de convidar o Diego da Live Clean para entregar um presente aos nossos lutadores. Por favor, Diego. Lembrando que nossos cards principais, todos eles vão receber um prêmio em dinheiro, tá bom? Então vamos lá? Vencedor por nocaute do corner vermelho. Resultado da nossa segunda luta do card principal, corner azul.